Eu não vi. Tá, daí aí, apagar? Vai ver, Brinho. Se você não morasse, se você quiser, tem que ter um dia de fugir. Mas não perguntei nada. O que é que tem a ver com a sua vida, diga lá? Nada. Já está a ver com a sua vida da alheia. Será aquela senhora da comiada? Da casa da comiada? Só faz comida macrobiótica. Como faz macrobiótica? Ali na casa da comiada. A Teresa. Não, não. A dona Teresa, da casa da comiada. Mas é tudo natural, sem química. Agora, andavam açúcar ali nos projetos. Sabiam que era compatível, mas é secundário. Quem? Através do sexo, não era capaz. Olha. Não era capaz. Sim. Então tinha que ser ejaculada. E a primeira vez. Estamos com este barulho todo. Com este barulho todo. A primeira vez, depois aquilo de junto. Portanto, quando teve o primeiro, aquilo normalizou. Mas com este barulho todo, já se conhece. Está fechado a penuca. Um gato ambrado, olha bem. Acho que um galo muito bonito. Mas agora nós estávamos aqui, falei em casa, pô. No centro do galo. O que é que estava a falar em casa? Tu lá estás aí que armado em casa do rio. Tiraram umas pigadas há 20 anos. Durante a semana. Aqueles mafiosos, o dia disso, à entrada ali daquela fronteira, o seu tratou Marrocos. E aí já tens de ter passaporte mesmo? Tivemos de tirar passaporte para ir a Marrocos. E ele disse-nos assim: vamos entrar no ano de 1580.